As correntes eram de prata. O beijo foi fogo. E o dragão tinha 700 anos de solidão para a fazer arrepender-se de ambos. A neve caía para cima na noite em que me arrastaram até ao precipício. Lembro-me desse pormenor com mais clareza, flocos brancos subindo como fantasmas aflitos, fugindo da boca do Pico das Cinzas. Os sacerdotes diziam que era a montanha a respirar raiva. Eu sabia que não. As montanhas não têm raiva. Os monstros têm. Tinham-me tirado o nome havia dias. Os órfãos têm tão pouco a perder. Sangue de bruxa, cuspiu o sumo sacerdote, enrolando as correntes cerimoniais 2 vezes nos meus pulsos porque uma nunca chegava para os da minha laia. A tua magia impura vai saciá-lo por mais tempo do que as donzelas puras alguma vez conseguiram. Rime. O som assustou até a mim, cortante, rachado, meio louco. Tomaram-no por desafio e empurraram-me com mais força para a beira. Lá embaixo, o abismo engolia a própria luz. Lá em cima, a cidadela do Senhor dos Dragões agarrava-se ao como uma coroa negra de espadas partidas. Ninguém que lá entrasse alguma vez regressara. Esse era o pacto, uma rapariga, 1 ano, e o inverno eterno recuava dos vales de pedra cinzenta. Simples. Limpo. Cruel. Saltei do precipício por minha vontade. O vento agarrou-me, brincou comigo, depois atirou-me às garras de sombra que esperavam. Quando recuperei os sentidos, já não caía. Estava de joelhos em lajes de obsidiana dentro de um salão tão vasto que o teto se perdia na noite. Colunas de osso de dragão erguiam-se como gritos petrificados. E ele estava lá. Ainda não era dragão. Um homem, não algo com forma de homem, encontrava-se no topo do estrado. Alto, largo, talhado em noite e cicatrizes antigas. Cabelos negros como tinta derramada, olhos da cor do ouro derretido mesmo antes de endurecerem algo letal. Usava uma armadura de luto que esquecera o que era a paz. O Senhor dos Dragões do Pico das Cinzas. Kael Draconveir. Último da sua linhagem. Portador da maldição das cinzas. O monstro que as mães usavam para calar as crianças. Olhou-me como um moribundo olha para o veneno, com fascínio exausto. Chegaste tarde, a voz dele rolou, grave e rouca de fumo. A última ofrenda chegou a gritar. Tu chegaste a rir. Curioso. Ergui os pulsos acorrentados. Os sacerdotes acharam que o riso teria pior sabor do que as lágrimas. Queriam bom retorno pelo dinheiro. Um lampejo, rápido demais para ser divertimento, atravessou-lhe o rosto. Levanta-te, ordenou. Os meus joelhos obedeceram antes que a cabeça acompanhasse. As correntes tilintaram como sinos fúnebres. Desceu os degraus devagar, cada passo deliberado. Quando chegou junto a mim, o ar tornou-se escaldante e glacial ao mesmo tempo. Cheirava a tempestade de fogo e pinheiro de inverno. Nome, disse. Tiraram-me. Ótimo, murmurou. Os nomes são correntes por si só. Rodeou-me 1, 2 vezes. Sentia o olhar dele a descascar-me a pele dos ossos. Não tens medo, constatou. Estou a medir quanto tempo demorarás a matar-me, respondi. O medo é um luxo. Gastei o meu há anos. Isso arrancou-lhe o primeiro som verdadeiro, um sopro de ar que podia ser riso ou fumo de dragão. Parou atrás de mim. O calor trespassava o vestido cerimonial fino. 1 ano, disse-me ao ouvido, tão perto que senti mais as palavras do que as ouvi. 365 amanheceres. Sobrevive neles no meu domínio e o reino vive. Foge e a maldição devora-os a todos. Morre. Os dedos dele roçaram-me nuca, leve como pena, letais. Morre e eu fico exatamente como estou. Eterno. Vazio. Escolhe com sabedoria, bruxinha. Virei a cabeça, o suficiente para a minha face roçar o barba por fazer no maxilar dele. A respiração dele falhou. Quase nada. Mas senti.
Escolho sobreviver, sussurrei. Tenta não te apaixonar por mim. Vai tornar incômodo matar-me. Os olhos dourados estreitaram-se em fendas de sol derretido. Palavras ousadas para um sacrifício. Mundo ousado, retruquei. Não para de tentar matar-me. Eu não paro de o desiludir. Por um batimento, algo antigo e doloroso brilhou por trás da máscara do monstro. Depois desapareceu, trancado sob 7 séculos de gelo. Estalou os dedos. As correntes caíram-me dos pulsos como serpentes mortas. Bem-vinda ao Pico das Cinzas, bruxinha, disse Kael Draconveir. Procura não sangrar nos tapetes. São mais velhos do que toda a tua linhagem. Esfreguei os pulsos e sorri com dentes a mais. Sem promessas, Senhor dos Dragões. Eu sangro verdade. E este lugar parece estar a morrer à fome dela. Lá no fundo da montanha, algo vasto e alado mexeu-se no sono, e o laço que nenhum de nós pedira pulsou uma vez, como um segundo coração acordando furioso. Deu-me uma prisão com forma de palácio. Corredores que se rearrumavam quando eu não olhava. Bibliotecas onde os livros gritavam-se abertos errado. Jardins de rosas de vidro negro que sangravam luz das estrelas quando tocadas. E espelhos, valha-me Deus, ele usava espelhos como portas, atravessando o prata como água, deixando-me sozinha com o meu reflexo e a certeza crescente de que já não era totalmente humana. O laço começara a trabalhar no instante em que os meus pés descalços tocaram o chão da obsidiana dele. Primeiro era só calor baixo na barriga, um fio dourado que puxava sempre que ele entrava numa sala. À terceira semana já tinha dentes. Sentia a raiva dele quando as nevadas o levavam mais alto. Saboreava os sonhos dele, cinzas, fogo, uma mulher de cabelos prateados a queimar viva nos braços dele séculos atrás. Acordava a arquejar com fumo nos pulmões que não era meu. Ele evitava-me com a disciplina de um soldado. As refeições apareciam na longa mesa de ébano, um prato para mim, uma cadeira vazia em frente. Comia no outro lado, ou não comia. Os dragões, descobri, conseguem passar décadas sem comida quando a dor é alimento suficiente. Mas evitar é também uma confissão. Uma noite vagueei demais e encontrei o coração da cidadela, uma enorme sala do trono aberta ao céu. Aqui também a neve caía para cima, girando num vórtice de fogo branco. No centro erguia-se uma árvore feita inteiramente de osso de dragão e chama congelada. As raízes perfuravam um coração de obsidiana rachado do tamanho de um cavalo de guerra. O coração dele. A âncora da maldição. Kael estava lá, sem camisa, asas meio abertas, grandes velas de membrana negra com veias de ouro vivo. Escamas brilhavam nos ombros como opalas negras. Ajoelhara diante da árvore, as palmas sangrando fumo onde tocavam a casca. Devia ter fugido. Em vez disso, avancei. Estás a magoar-te, disse baixinho. Não se virou. A dor é a única coisa que ainda parece real. O laço puxou-me mais perto, linha cruel de marioneta. Parei mesmo atrás dele perto o suficiente para ver as cicatrizes, centenas delas, marcas rituais que ele próprio talhara com as garras ao longo dos séculos, tentando arrancar a maldição da carne. Deixa-me ver, ouvi-me dizer. As asas fecharam-se como trovão. Quando se ergueu e me enfrentou, o homem desaparecera. Só restava o dragão, olhos em fenda, presas demasiado longas, fumo a enrolar-se nas narinas. Sai, rosnou, a voz em camadas com algo antigo e dracónico. Não. Ergui a mão e pressionei-a sobre a pior cicatriz, mesmo acima de onde devia estar o coração dele. O laço rugiu entre nós, branco quente, agoniante. Ele estremeceu, um tremor que rachou o chão debaixo dos nossos pés. Não faças isso, roquejou. Não sabes o que estás a tocar. Eu saboreio mentiras, Senhor dos Dragões, sussurrei. E tudo o que te disseste a ti próprio durante 700 anos é mentira. Por um segundo sem fim, a testa dele caiu sobre a minha. Sentia a guerra dentro dele, a necessidade de me destruir lutando contra a necessidade de me guardar.
As garras dele picaram-me a cintura através do vestido, sem romper a pele, apenas ancorando. Depois afastou-se com tanta violência que o contragolpe me pôs de joelhos. Fica fora da minha sepultura, bruxa, rosnou e desapareceu por um espelho que não estava ali um instante antes. Fiquei no chão frio muito depois, a palma pressionada no meu próprio peito onde agora queimava uma marca nova, uma pequena escama negra a formar-se sobre o coração como um selo. O laço já não era um fio. Era uma corrente. E encurtava a cada dia. Ao 4º mês, deixei de fingir que não caçava. Ele queria distância, tornei-me uma sombra que aprendeu todos os corredores secretos. Ele queria silêncio, enchia a cidadela de perguntas afiadas o suficiente para tirar sangue. Porque nunca dormes? Quem era a mulher no fogo? O que acontece se o ano acabar e eu ainda respirar? A maior parte das perguntas ignorava. Algumas respondia com dentes à mostra. Uma respondeu com um beijo que sabia fim do mundo. Aconteceu no observatório, uma cúpula de vidro rachada pelo fogo de dragão há muito, agora remendada com gelo. Encontrei-o lá a ver a lua vermelho-sangue. Estava completamente imóvel, como só os imortais conseguem, asas dobradas como um manto de noite. Fui direita a ele e pus a mão sobre a escama no meu peito. A escama dele dói quando estás longe, disse. Sem acusação. Apenas verdade. Fechou os olhos como se a minha voz fosse uma lâmina. Tem de doer. É assim que sabemos que é real. Então por que lutas contra isso? Porque destruo tudo que toco. A voz dele partiu-se na última palavra, a primeira fenda que alguma vez lhe ouvi. Avancei até o calor da pele dele queimar a minha. Talvez eu não seja assim tão frágil. O riso dele foi vidro partido. Não fazes ideia do que sou quando paro de me conter. Mostra-me, desafiei. O rosnado que lhe saiu da garganta não era humano. Moveu-se mais rápido do que o pensamento, num instante separados, no seguinte as minhas costas bateram na parede gelada, o corpo dele uma jaula de músculo e violência contida. As asas arquearam-se sobre nós, bloqueando a lua até só restarem olhos dourados. A boca dele pairou a um sopro da minha. Última oportunidade de fugir, bruxinha. Inclinei o queixo. Par de fugir no dia em que me empurraram do precipício. Beijou-me como castigo. Como confissão. Como um homem a afogar-se que finalmente decidiu beber o mar. Chama desceu-me pela garganta, o fogo dele, a dor dele, séculos dela. Dei-lhe tempestade em troca, cada nódoa negra que o reino alguma vez me deixara, cada lágrima que nunca derramei. O laço cantou entre nós, selvagem e doce. Quando se afastou, as presas roçaram-me o lábio inferior com força suficiente para tirar uma gota de sangue. Olhou para ela como se fosse salvação e danação. Minha, roquejou, a palavra arrancada contra a vontade. A escama sobre o meu coração brilhou branca e quente. Outra apareceu no peito dele, espelho brilhante, marcada por bruxa, inegável. Ambos compreendemos então, o laço de companheiros não era a corrente da maldição. Era a chave. E alguém tinha de sangrar para a virar. Começou a deixar portas abertas. Não literalmente, Kyle Draconveir não fazia nada por descuido, mas os espelhos já não o engoliam inteiro quando eu entrava numa sala. Demorava-se. Observava. Deixava os dedos roçar os meus ao passar-me um cálice. Odiava o quanto desejava isso. Porque cada toque gravava outra escama na minha pele. A minha magia, outrora selvagem sem forma, torcia-se em algo dracônico. Saboreava agora as emoções dele, fumo e tristeza e uma fome tão afiada que cortava. Uma madrugada acordei e encontrei-o sentado na beira da minha cama, a olhar-me como se estivesse a memorizar-me antes que eu desaparecesse. Estás a mudar-me, acusei, a voz rouca de sono. Tu começaste, respondeu sem remorsos. Sentei-me. O lençol escorregou, o olhar dele seguiu as novas escamas que subiam pelo meu ombro como renda negra. Orgulho e terror lutavam nos olhos dele contra uma maldição toda, exigi. Sem mais pedaços.
Ficou calado tanto tempo que pensei que ia recusar. Depois. Há 7 séculos a minha linhagem queimou o mundo. Os deuses sobreviventes amarraram os que restaram, amarraram-me com cinzas e silêncio. Não posso morrer. Não posso amar sem matar o que amo. De 100 em 100 anos, a força vital de uma donzela alimenta a maldição, compra ao mundo mais um século de misericórdia. Mas o laço tocou a escama brilhante no peito. O laço nunca devia ter acordado. Só acorda para aquela que pode ou quebrar a maldição ou acabar o que os deuses começaram a extinguir para sempre a linhagem dos dragões. Rime amarga. Então ou sou a tua salvação ou a lâmina que finalmente te mata. Sim, disse simplesmente. E se eu for embora no fim do ano? O sorriso dele era lâmina de barba. Então o laço parte-se. Ambos queimamos por dentro. Devagar. Olhei-o fixamente. Tu sabias. Desde a primeira noite. Sabia, admitiu. Pensei que a distância te protegesse. Mentiroso, sussurrei. Só querias sofrer sozinho. Ele estremeceu como se eu o tivesse esbofeteado. Rastejei pela cama até ficarmos ajoelhados face a face. Não vou embora, Kael. Mas também não fico para ser a tua cura bonitinha. Se fizermos isto, reescrevemos as regras juntos. Ou queimamos juntos. Tu escolhes. Pela primeira vez em 700 anos, o Senhor dos Dragões pareceu assustado. Deixámos de fingir. Ensinou-me a voar, não com asas, mas em correntes que ele próprio criava, vento e fogo entrançados. Ensinei-o a rir sem amargura. Encontrávamo-nos em lugares escondidos, a árvore de osso à meia-noite, o observatório rachado, a biblioteca onde os livros proibidos segredavam segredos. Cada toque deixava novas marcas. A minha pele tornou-se um mapa de escamas e runas prateadas, a dele carregava marcas de bruxa pálidas que brilhavam quando eu estava perto. O laço já não puxava. Cantava. Mas o ano esvaía-se. Lá fora, Pedra Cinzenta preparava a próxima ofrenda. Acreditavam que eu já estava morta. Mensageiros chegavam aos portões da cidadela, sacerdotes de branco, trazendo o nome da nova rapariga. Kael queimava os pergaminhos sem os ler. Vão vir buscar-te, avisei. Que venham, rosnou. Salpicarei a montanha com as cinzas deles primeiro. Isso não é solução. É a única que me resta. Discutimos então palavras como garras, acusações como fogo. Saí furiosa para a nevasca sem fim que guardava o pico das cinzas. O frio devia ter-me matado. Em vez disso, o laço envolveu-me como chama viva, guiando-me de volta a ele. Encontrei-o na sala do trono, ajoelhado outra vez diante da árvore amaldiçoada. Sangue pingava dos punhos cerrados. Não te posso perder, disse sem se virar. Não sobrevivo a isso uma segunda vez. Fui até ele, abracei pelos ombros por trás e encostei a face entre as asas dele, então ajuda-me a quebrá-la, sussurrei. Não pelo mundo. Por nós. Virou-se nos meus braços, olhos em brasa. Só há uma maneira. Um de nós tem de tomar a maldição toda para si. O outro sai livre. Fiquei muito quieta. Escolhe, disse, a voz em carne viva. Já vivi o suficiente. Não, respondi. Encontramos uma terceira via. Ou não fazemos nada. Pela primeira vez, esperança, frágil, impossível, cintilou nos olhos dourados dele. Escolhemos a terceira via. Na última noite do ano, estávamos debaixo da árvore de osso enquanto lua de sangue nascia. O laço vibrava entre nós como um fio vivo, brilhante o suficiente para projetar sombras. Cortei a palma, ele cortou a dele. Sangue, de bruxa e de dragão, misturou-se no coração de obsidiana. Falámos as palavras antigas que nenhum de nós devia conhecer, palavras que sabiam a fins e a começos. A maldição lutou. A montanha gritou.
A árvore explodiu em fogo branco. Memórias que não eram minhas inundaram-me. Kael, jovem príncipe, a ver a companheira queimar pelos crimes dele, escolhendo castigo eterno em vez de misericórdia. Vi-me pelos olhos dele, pequena, feroz, a primeira luz em 7 séculos. Empurrei tudo o que era para dentro do laço, cada cicatriz, cada desafio, cada batimento que roubara de volta ao mundo. Ele despejou o seu fogo, a sua dor, o seu amor impossível. O coração de obsidiana rachou. O poder explodiu para fora, branco e negro e ouro, rasgando a maldição como papel. A árvore desfez-se em cinzas. Lá muito embaixo, o inverno eterno estilhaçou-se, a primavera rugiu pelos vales de pedra cinzenta pela primeira vez na memória viva. Desabámos juntos entre as cinzas, queimados, meio mortos, vivos. As asas dele envolveram-me como abrigo. Os meus dedos encontraram um lugar onde o coração dele batia forte e livre. Acabou, sussurrei. Não, murmurou contra os meus lábios. Está só a começar. Vieram ao amanhecer sacerdotes, soldados, toda a corte de pedra cinzenta, para testemunhar o milagre e reclamar o seu Salvador. Encontraram ruínas onde antes ficava uma cidadela. E no centro, num trono de chama viva e rosas que florescem à noite, sentava-se o Senhor dos Dragões, asas abertas, olhos suaves, segurando uma bruxa com luz das estrelas no cabelo. Alguns ajoelharam. Alguns fugiram. Alguns ergueram armas. Kael sorriu e a montanha sorriu com ele. Que venham, disse em voz baixa. Que vejam o que acontece quando tentam acorrentar o amor forjado em fogo e verdade. Fiquei ao lado dele, já não sacrifício, já não prisioneira. Sua igual. Sua companheira. Sua cura e sua tempestade. Juntos vimos o sol nascer num mundo que já não temia o dragão, nem a bruxa que o domara. Algumas histórias acabam com correntes partidas. A nossa começou no dia em que escolhemos os ares do outro. Os viajantes ainda falam do palácio de vidro negro que flutua entre as nuvens acima de pedra cinzenta, impossível de alcançar por qualquer caminho. Dizem que se subires alto o suficiente na noite da lua de sangue, consegues ouvir riso no vento, o dela, selvagem e desafiador, o dele, grave e reverente. Dizem que o Senhor dos Dragões e a sua bruxa ainda discutem sobre de quem é a vez de salvar o mundo neste século. E se escutares com muita atenção, consegues ouvir o próprio laço, antigo, inquebrável, sussurrar uma única verdade através dos tempos. Alguns monstros não precisam de redenção. Precisam apenas de alguém suficientemente corajoso para amar o fogo em vez de o temer. E algumas bruxas não quebram maldições. Reescrevem-nas em para sempre.